Você não sabe o que é essa varinha? Essa varinha é a varinha das varinhas? Com a varinha eu posso dominar o mundo? Ou talvez fazer isso daqui? Wingardium Leviosa! Show na parada. Ainda não deixou o like, moleque. Eu encostei no spike do like e ainda fiz uma edição com muito carinho pra vocês, moleque. Já deixa o like logo. E seguinte, mano, hoje a gente vai ver casos de Brawl Stars na vida real extremamente bizarro, velho. Bora. Vamos lá. O primeiro é esse aqui, clãzinho. Isso aqui, cara. Nasceu um primo aqui no meio de uma praça. 3 mil de vida. Que nível que é esse El Primo? Nasceu também uma Penny, que tem a mesma vida de um El Primo. E todo mundo tem a mesma vida, galera. Tá, beleza. Vai ser um combate aqui. Eles estão encontrando jamas. É um pique jama no meio da cidade, velho. Isso aqui tá me parecendo, galera, a Coreia, tá? Tá me parecendo coisa de asiático isso aqui, clã. O El Primo, ele se agacha pra pegar a jama e meio que... O que que ele tá fazendo, mano? O que que a Penny tá fazendo também, mano? Tá copiando ele? Beleza, os três pegaram gema. Parece que pegar a gema dá vida pra eles. Aumentou a vida deles, mano. 5.500. Ele tá dançando, cara. Tá dando quadradinho. Que isso, moleque? A Penny... Essa bala tá lenta demais, mano. Ele tá brincando de desviar a bala dela, velho. Não dá, clã, não dá. Isso aqui é muito pro coraçãozinho do Lucão. Que bizarrice é essa, clã? Você tá muito bizarro, velho. Beleza. O Elprim vai dar o golpe. Meu Deus do céu. Foi uma de direita na cabeça dela que ela já morreu, mano. Pegou todas as gemas e ficou com 8 mil. Ele tá aumentando a vida dele, cara. Isso aqui não é gema, isso aqui é... É cubo de poder, porque tá aumentando a vida. Beleza. Deu um... Tá dançando um Opa Gangnam Style aqui. Eu nem sabia que El Primo dançava. E a Shelly tá metendo rajadão, mano. Tá metendo rajadão nesse moleque. A vida dele tá caindo. Ele vai morrer, velho? Ele vai morrer, ele... Ultadão. O El Primo caiu pra Shelly, realmente... Isso aqui tem muita verdade, porque Shelly são muito roubadas. Parece que ela absorveu o El Primo, cara. O que que tá acontecendo aqui, clã? A Penny renasceu. O El Primo renasceu. Cara, isso aqui tá ficando muito louco pra mim, tá? Eu já não tô entendendo mais nada, clã. Mano. 15 mil de vida essa Shelly tá, cara. Isso aqui virou Thanos. Não tem jeito não, mano. Como que esses caras vão derrotar esse Thanos? É impossível. Saíram correndo porque viram que é impossível. E ela dá a dancinha, faz a comemoração que nem é dela, é do El Primo. Clã, que bizarrice foi essa, cara? Eu tô assustado aqui, clã. Caraca. Esse aqui foi criado por profissionais, clã. Bora. Olha o nosso coach, moleque. A tela de carregamento ficou muito bom. Ah, não, mano. Tem um leão invisível aí, meu parceiro. Um freak atrás de ti, mano. Caraca, velho. Deu trabalheira fazer isso aí, clã. Ele fez o cosplay de tudo, velho. Cara dedicado, mano. Muito... Muito bom, moleque. Caramba, as treta aí, mano. Rolando no combate. Meu Deus do céu, mano. É muita criatividade, clã. O El Primo batendo aí no Frank. Frank tá com a vida infinita. Morre. Olha o pouco ali de fundo, clã. Botaram uma máscara naquele pouco. Caramba, cara, o cara fez cosplay de tudo. Meu Deus, velho, bizarrice, clã, bizarrice. Olha esse Leon, velho.
Caraca, o Dynamite ficou bom, tá? O Dynamite eu gostei. Meu Deus, moleque! São muitos efeitos especiais! O que, que foi isso? É o Brock com uma bazuca de papelão? Ah não, Clãzinho, olha esse Dynamite. O Mortis, velho. Caraca, Clã. Caraca, velho, o que que tá acontecendo aqui, Clã? Clã, eu tô espantado com tanta criatividade, tá? É criatividade que não acaba mais, moleque. Não, o Mortis vai enterrar um pouco. Caramba, moleque. Caraca, mano, eles resolveram isso aqui na bala. Parece que o coach ganhou esse combate. Agora ele tá chorando por alguém que morreu. Será o Mortis? Seu amigo Poco? Eu sei que vocês estão curtindo, mas é isso aqui, velho. Agora, cara, pesquisando imagens na internet, tentaram procurar os Brawlers. Vamos ver se parece ou não. Agora eu tô, cara. Agora a gente vai analisar. Isso aqui tem sentido, velho. Dynamite com esse cara aí, velho. Não gostei, não parece. Não parece nem um pouco. Piper com essa mina usando guarda-chuva. Tá, um pouco. Um pouquinho, mas também não parece não, velho. Vamos melhorar. Vocês vão me ajudando. Beleza, já tá melhorando isso aqui. Jesse com essa menina, um pouquinho. O cabelo dela ficou legal, é parecido com o da Jesse. Mas vamos melhorar isso aqui, moleque. Vamos melhorar. Não, velho. O Boco, o Gavião, arqueiro. Não. Com arqueiro verde? Não. Com Arrow? Ah, velho, para. Tá de sacanagem, mano. Morte, o cara com a pá. Esse não parece nem um pouco. Tá, cara. Um pouquinho. Essas duas até que se parecem. Apanha essa menina. Um pouco. A zoeira não tem limite, né, clãzinho? O corvo com o corvo. É óbvio, né? Óbvio. Esse Spike ficou muito ruim, clã. Até o meu Spike do like é mais parecido. Cara, ficou ruim, não parece. Esse também não parece nem um pouco. Vai se ferrar, velho. Botaram aí no moletom do Minecraft. Não parece nem um pouco, mano, Leon. Nem um pouco, tem muito cosplay melhor aí de Leon por aí. Ó, a Tara ficou um pouquinho parecida, mano. Deu uma melhoradinha aqui, cara. Deu uma melhoradinha. Ai, velho, essa Shelly ficou muito ruim, cara. Editaram, botaram aí numa espingarda na mão dela, mano. Tá de sacanagem com o Lucão, mano. Da onde que parece com o Eugênio isso aí, velho? Tá, a Penny ficou legal. O único problema é que não tá com a cor da roupa, né? É primo nem um pouco. Nem um pouco, tá muito ruim esse primo, cara. Não parece nem um pouquinho. É, o Frank, ele foi inspirado no Frankenstein. Então, os dois até que tem um pouquinho a ver, né? Só muda a cor deles. Essa rosa definitivamente, mano, não tá parecida não, tá? Não tá nem um pouco, velho. Ficou estranho. Mano, bizarro. Ficou muito estranho isso aqui, velho. O Barley não tá parecido com ele nem ferrando. O Rico. Esse aqui é um robô, nada a ver, velho. Não tá parecendo também. Nem um pouco. O Colt, só o cabelo que tá vermelho. O resto não tá nem um pouco parecido, mano. Tá, o Bull com essa skin ficou legal. Confesso pra vocês que ficou bacana. Ficou parecido, sim. Só pode estar de sacanagem que o Daryl parece ser coisa feia aí, mano. Não, galera. O Daryl não parece esse monstro de barril aí, não. Canagem, velho. Brock, galera. Ele parece... Bem, ficou muito bom o Brock, na verdade. Caramba, mano. A Bibi, cara. Essa Bibi, galera, eu gostei bastante, tá? Essa Bibi parece muito real, cara. Caraca, essa aqui ficou muito bom. Achou na internet essa imagem, clã? Ficou muito parecido, na moral. O taco dela tá muito parecido. A jaquetinha ficou muito legal. O cabelo tá bem parecido. Também usa ali uma blusinha no... Caraca, velho! Essa Bibi, eles se superaram, mano. Tá, aí o cara tá meio louco, né, véi? Isso aqui é o Boo, mano. Tá, ficou bom porque o cara fez um cosplay de Boo. Essa imagem é um cosplay de Boo. Mas o Boo não usa óculos, mas se tirasse o óculos eu acho que o cara é perfeito, velho. Porque o cara fez até a metralhadora do Boo, velho.
espero que vocês tenham se divertido. Lucão vazando, comenta aí qual o brawler que você mais gosta pro Lucão aqui saber. Um abraço pra todos vocês, fui!